Quando o impossível à minha frente está, cansado e sem forças pra continuar, vou te adorar. Agora vai! Meu Pai. Bom dia, meus queridos e minhas queridas, a paz de Jesus e o amor da doce sempre Virgem Maria esteja com cada um de vocês, meus amados e minhas amadas. É com muita alegria. É, agora sim, né, Renatinha? E Jaqueline Renata, bom dia, bom dia, bom dia, Ulisses. Agora sim, né? Ô, glória. Maria de Proença, Bruniel. Deus abençoe, bom dia, Piedade Tigre. Atenção, Marcelinho, o circo está sem som. Estava, né, Piedade? É, graças a Deus que temos aí os nossos irmãozinhos que já chega junto. Graças a Deus. É o nosso sexto dia do Cerco Jericó desta semana. Cerco de bênção, cerco de graça, cerco de muita maravilha de Deus em nossas vidas. É. A Eliane Tizeu, bom dia. A paz de Jesus, amor de Maria. Maria Proença Bruniel, bom dia. Família do Cerco Jericó, a paz de Jesus. A noite escura me fizer chorar. Jaqueline Renata, hoje peço por mim, amanhã é meu aniversário. Eita glória, que bênção, Jaque. Então vamos ter que tocar a musiquinha de aniversário hoje, né? Porque amanhã a gente não tem o cerco. Eita, Fernanda Luiz, bom dia, Marcelinho. Gilda Nogueira, bom dia a todos do cerco. Alta Silva, bom dia a todos. A paz de Jesus, amor de Maria, um dia abençoado na presença de nosso Senhor. Elvira Moteca, a paz de Jesus, amor de Maria, é piedade. Shalom, bom dia, minha querida. Né Oliveira, bom dia, irmãozinho. Que lindo, parabéns ao casal. Que Deus abençoe a sua amada esposa. A você e a sua amada esposa, amém. É, e hoje, 22 anos de casamento para a honra e glória do Senhor. Um cerco especial para nós aqui em família. Kelly Moraes, bom dia. É, Deus abençoe, amado. Amém, querida. Gilda Nogueira, mais um dia na presença do Senhor. Amém. Deus não falha. Deus não falha. Pamela Lopes, bom dia. Milagre vai chegar. Bênção sobre bênção. Piedade, parabéns, Marcelinho e Rose. Que Deus abençoe este cerco lindo. Milagre. Amém. Vai chegar. Fernanda Luiz, parabéns ao casal. Que Deus abençoe imensamente. Vamos cantar aqui também já a musiquinha para nossa irmãzinha. Eita glória. Jaqueline Renata, que está fazendo aniversário amanhã. Mas como amanhã nós não temos aí o cerco, né? Vamos fazer hoje. Claro, claro, claro. Não vamos deixar passar batido, não. Benção. Sobre bênção sobre sua vida, Jaqueline. Ela que ora conosco lá da Bahia. Ela que ora conosco lá da Bahia. Bênção sobre bênção. Aí vai para aniversariante aí de amanhã do cerco, Jaqueline Renata. Deus te abençoe, minha querida. É bênção sobre bênção. É bênção sobre bênção. Vivendo cada dia no Senhor. É bênção sobre bênção. É bênção sobre bênção. Vivendo cada dia no Senhor. Irmã, você também é uma bênção para nós. Irmão, você também é uma bênção para mim. Que seria da minha vida sem você? Aperte a minha mão, sinta o meu coração bater. Eu te amo porque vejo Cristo em você. Eita, Jaqueline, nós vemos o Cristo em ti. É bênção sobre bênção. É bênção sobre bênção. Vivendo cada dia no Senhor. É bênção sobre bênção. É bênção sobre bênção. Vivendo cada dia no Senhor. É, viva aí a Jaqueline, a Renata, Jaqueline, Renata, Deus te abençoe. Ela que ora conosco. Ela que ora conosco lá da Bahia, de Eunápolis. É bênção sobre bênção sempre, né? Louvado seja Deus pela sua vida, viu, minha querida? Parabéns e que esse dia seja um dia
de muitas bênçãos, saúde, vida e bênção para você e para todos os seus dias aí, tá certo? Conta sempre com as nossas orações, porque aqui neste lugar Deus sempre realiza maravilhas. Cleide Aparecida, bom dia, Shalom. Piedade, hoje é aniversário da minha sobrinha Etna Tigre. E Deus abençoe ela, parabéns. Eita glória, isso aí. E se estiver presente aqui, a gente canta a musiquinha. A Marcia Dolo, parabéns, Deus abençoe grandemente. Maria Odete Cilhão, bom dia, meu amigo. Bom dia, Maria Odete. Que bênção. A Maria Odete conosco também aí, ligadinha. Para honra e glória do Senhor Jesus, né? É bênção. Ele nos livra de todas as prisões. As muralhas cairão, todos se renderão pelo poder da oração. Deus livrou Daniel da cova dos leões, também te livrará de todas as prisões. Muralhas cairão, todos se renderão pelo poder da oração. Agindo Deus. Quem impedirá? É Tati Siqueira, bom dia. Passou batido ali, Tati. Piedade Tigre, põe a Bruna, Marcelinho, põe a Bruna e a Daniela em oração. Ela está internada já esperando o Luiz Felipe. Eita, Maria, passa na frente aí, Bruninha. Em oração por você e por toda a família aí, Dona Dirce, seu Luiz. Aqui na intercessão, pelo Luizinho, que está chegando aí. Gilda Nogueira, o Senhor é todo poderoso. Isso mesmo, Gilda. Ela que fala conosco lá de do Rio de Janeiro, sempre orando conosco aí. Cleide Aparecida, peço oração para todos da minha família. Vamos juntos. Bruna Nardo, convidando a galera, é isso aí, convida a Elaine Rojas. Ele tudo fará. Não tenhas medo. Não tenho medo. Deus contigo está. Deus comigo está. Confio nele. O seu Luiz entrando aí, Marcelinha, a Bruna já foi pra Santa Casa. Eita, glória a Deus. Vamos orando aqui, seu Luiz, vai ser de bênção, tá bom? Anderson William, bom dia. Giovana Fernanda, bom dia. Cleide Aparecida, Deus é tremendo. É, seu Luiz, estamos aqui em plena oração, campanha, já vamos rezar aqui pra Bruninha. Nesse instante, entregando a Nossa Senhora aqui, Nossa Senhora do Bom Parto, possa passar à frente e levar a ela toda essa graça nesse momento tão maravilhoso na vida de vocês aí. Orando então pela Bruninha aqui. Alessandra Micheletti, bom dia, paz de Jesus, meu amigo. A família do Cerco Jericó. Nossa, que lindo hoje, hein? Tá lindo, né, irmã? É, Marcia Dolo, parabéns, Marcela. Que Deus abençoe e fortaleça a sua união em todos os momentos. Vamos orar então, entregando esse parto da Bruninha na presença de Nossa Senhora. Que ela possa interceder, que o Luiz Felipe venha com vida, saúde, bênção, para a alegria de toda a família e a alegria de toda a família do Cerco de Jericó, hein? Carol Santana, bom dia. Suzana Menezes, bom dia. Oração pelos meus filhos Guilherme e Pedro e Maria. Cubra e os liberte de todo mal. Alessandra Micheletti, bom dia, amada. É aí, ó. Né, Oliveira, hoje o amor está no ar. O cerco lindo, lindo, lindo. Até me emocionei. Pequenos gestos marcam e são inesquecíveis. Como são? É que aqui vocês estão vendo só aqui onde pega a câmera. Mas depois eu vou dar uma voltinha para vocês verem. Colocamos muita coisa aqui. Vamos rezar então pela Bruninha. Lucimara Povani, bom dia, Marcelinha. Paz de Jesus, amor de Maria. Clamando então pela Bruninha, pelo seu parto, que Deus abençoe por intercessão de Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai pela Bruna e pelo Luiz Felipe, ó Santa Mãe de Deus, para que eles sejam dignos das promessas de Cristo. Amém. Lucinei Marim, parabéns, pai e mãe. Que Deus abençoe cada dia mais a união de vocês. Amo muito vocês. Eita, Lu, nossa filha amada. Obrigado, querido, pelo carinho. Elisângela Calvo, bom dia. A paz de Jesus, amor de Maria. É, que Nossa Senhora do Bom Parto rogue pela Bruninha. Isso mesmo, Lu. Agindo Deus. Magali Mariano conosco. Deus abençoe, Mali, Magali. É bênção sobre bênção, a bênção sobre bênção.
É, gente maravilhosa, gente de Deus. E hoje temos também retrospectiva, não é? Retrospectiva de bênçãos da semana. Aquilo que Deus, que os irmãos testemunharam, né? Daquilo que Deus fez durante a semana para a honra e glória do Senhor Jesus. É, gente. Deixa eu explicar para o povo aqui. Tem muita gente que às vezes está entrando aí e não está entendendo por que que estamos assim com o nosso estúdio todo enfeitado hoje aí, com coração, com quadro de casamento. É, ficou lindo o ambiente, né, Gilda? Hoje, eu e a minha esposa estamos completando 22 anos de matrimônio, para honra e glória do Senhor Jesus. 22 anos, onde nós começamos a construção da nossa casa, a construção da nossa família, a construção do projeto de Deus em nossa vida. Graziele Tenório, bom dia família, que lindo, Marcelinho, Deus abençoe muito vocês, essa união. Amém, Grazi. E que essa bênção se estenda para todos os casais do nosso Cerco de Jericó, viu? Com certeza é isso que nós desejamos, que sejam todos abençoados no nome santo e poderoso de Jesus. Todos os casais que oram conosco aqui. Gilda Nogueira, é bênção para os pais, desde o que lindo filho que vai dar aí. É, não deu tempo de ler. Vanice Alves, bom dia, a paz de Jesus, amor de Maria, França, me joia, bom dia Marcelinho, peço oração para meus filhos, Matheus e Marielle, e para mim e para meu esposo, vamos fazer o exame do Covid segunda-feira, que Deus abençoe minha querida, vamos juntos, Fran. Magali Mariano, Deus abençoe, Marcelo e Rose, amém, amém querida, Deus te abençoe também querida, você e o Antônio. Maria Odete Cilhão, parabéns, parabéns a vocês que eu amo, obrigado Maria Odete pelo carinho que tem conosco, querida, é, o amor está no ar. É isso mesmo. Elisângela Calvo, que Deus abençoe essa grandemente sua família, grandemente com muito amor e sempre na presença de Deus. Amém, amada? Sempre, sempre, sempre. Gilda Nogueira, parabéns e muita luz para você, missionário, e sua esposa. Deus no controle sempre. Amém, Gilda. Lucimara Povone Barbosa, que lindo, que Deus abençoe você sempre essa união. Amém, querida. Lucineia Marinho, uma linda família firmada no Senhor. Nossa casa foi construída na rocha. Luiz Carlos. Parabéns, Marcelinho. Obrigado, seu Luiz. Deus abençoe, meu querido. E aqui, torcendo em oração também pela Bruninha, hein? Pela chegada do Luizinho, hein? Eita, que felicidade, seu Luiz, hein? E netinha aguardada, hein? Fátima Rosa, bom dia, paz de Jesus, amor de Maria. Vanice Alves, que Deus abençoe a vocês. Parabéns. Piedade, Tigre, Marcelinho, pedi oração pela Messair Ferro, a tia da Josélia Biazon, está internada com Covid-19. Deus abençoe, orando aqui por todos os irmãozinhos que estão com Covid também, viu? Alcima Romeiro, bom dia, paz, Jesus, amor de Maria. Vamos juntos, Alessandro Michelletti. Marcelinho, em oração pelo meu esposo Gildo, que anda muito nervoso e sem paciência. Peço que seja mais calmo, em nome de Jesus. Vamos pedindo aqui junto, Alessandra. Cida Fonseca, bom dia. É, Maria Madalena da Silva, bom dia, Marcelinho, parabéns. Que Deus abençoe essa união de vocês. Amém, querida. Sinto teu poder fluir em mim. Deus de milagres. Te adorar. Te adorar. É, a Camila Valois. Que Deus abençoe essa união, Marcelinho. Alegra nossas manhãs. Que Deus e Nossa Senhora estejam sempre com você. Sempre. Amém, querida. Maria Pessuti, parabéns para você e para a Rosa. Deus abençoe vocês grandemente. Amém, Josélia. Eita, glória. Deus não sabe o que é falhar, meu irmão. Olha, estamos na reta final aí dos nossos cartões de pão de queijo, hein, gente? Estamos na reta final. Você que ainda não adquiriu o seu cartãozinho de pão de queijo, ainda dá tempo, tá bom? De você poder fazer o seu pedido, deixar aí a sua reserva, para que agora no dia 31, né? Sábado que vem, gente, temos uma semana, como passa, né? Como passa, gente? Como passa? Aqui está, olha. O cartãozinho aí do pão de queijo. Estamos em plena campanha para poder adquirir os equipamentos e também os materiais lúdicos para o nosso Cerco Kids, que toda segunda-feira fazemos aí para as crianças. É, de bênção, hein? É, e semana que vem, na segunda-feira, à tarde, o nosso Cerco vai ser sobre a obediência. Eita, glória, hein? Tá aí, gente.
Então ajuda a gente, é R$15 o cartãozinho, tá bom? Você que é aqui de Arapongas, vai ser entregue ali no Planeta Criança, no sábado, das 13 às 18. Você que é de Apucarana, vai estar sendo entregue esses pães lá no Salão Paroquial da Paróquia São Benedito, em Apucarana aí. É, na Vila Regina. Bênção sobre bênção. É, e você que é de Rolândia, é, vai estar sendo... As meninas vão entregar, acho que pessoalmente, né? Parece que tá sendo combinado assim. A Michelle Lopes, é, que entrou aí. Ó, bom dia, família do Cerco. A Michelle Lopes vai estar ajudando a entrega aí. É, hoje vou acertar os que peguei. Se você saiu, deixa aí com os outros com arroz. Ah, ótimo. Já vou deixar aqui, são seis, né? Já vou deixar com arroz. E depois do Cerco eu vou atender... Eu vou sair atender oração. E depois do atendimento eu já vou direto para a Sagrada com uma formação para os ministros lá. E eu devo voltar só lá pelas 5h30, 6 horas por aí. E aí a correria! Para honra e glória do Senhor. E à noite, né? À noite eu vou ter que dar uma saída aí com a nossa namorada. 22 anos, né? A gente comemorar junto. Eu quero agradecer a Deus aqui. Teve uma boa alma. E uma boa alma aqui. Eu até imagino quem seja, mas eu não vou falar para não estragar. É, acabaram me ligando lá da Dom Carlone, falando que tem dois rodízios lá pra gente poder comemorar o nosso casamento, né? Olha que lindo, né? Deus é maravilhoso. A gente, é isso que eu falo, gente, a gente não tem tempo de correr atrás das coisas da gente, porque a gente vive correndo atrás das coisas do Senhor. Até para fazer isso aqui, ó, tive que fazer, fui terminar 2 horas da manhã, eu e a minha filha, porque a gente não tem tempo de fazer as nossas coisas, porque a gente vive ocupado com as coisas de Deus. Eu cheguei em casa, já era quase 10h30, 11 horas, aí até abaixar a poeira... Sobrou pra gente depois da meia-noite. E nunca a gente vai sair perdendo alguma coisa por estar se dedicando a Deus o nosso tempo. Pelo contrário, ele sempre disse isso pra gente aqui, pra mim. Que era pra mim cuidar das coisas do Senhor, que das minhas coisas o Senhor cuidaria. Então, gente, eu quero louvar e agradecer a gentileza e o carinho de quem fez esse gesto conosco aí, que Deus possa abençoar, que ficou em segredo lá, né? É a piedade, hoje é a noite do love, né? Aproveita. Mas aqui, graças a Deus, todas as noites são noites de love. É isso que a gente tem vivido durante todo esse tempo. E logo ela vai estar aqui. Daqui a pouco ela vem pra cá. É, então tudo... Já ficou? Já arrumamos alguém na escala para cuidar das crianças lá? Né? Ana Paula Canguçu, bom dia, parabéns, que Deus abençoe você sempre, amém! É! Ele é maravilhoso porque ele nos levanta, nos sustenta. Gente, mas daqui a pouco eu não falo mais disso. Vamos lá para o nosso. Para nossa retrospectiva de bênçãos, é! Maravilhoso, Deus agindo poderosamente. Vamos ver. Vamos buscar aqui no banco de milagres. É, no banco de milagres. Vamos ver aí. Restituirei tuas forças e te atrairei a mim e te darei novas vestes, filho. Olha que lindo! Relembrando então essa semana aí, gente. Dia 19 foi quando? Dia 19 dessa semana. E foi um monte de testemunho chegando aqui, hein? Dia 19. Foi segunda-feira? Dia 19? Foi, né? Segunda-feira, dia 19, então, a Kelly Cristina Martins testemunhando pra gente aí. Será que ela está online aí? Olha, bom dia, paz de Jesus, o amor de Maria. Nesse dia de hoje, eu louvo e agradeço a Deus pela vida das minhas princesas Loló,
completando seus 4 aninhos, com muita saúde e sabedoria. Dia 21 de outubro de 2017, recebi a ligação do hospital, na Santa Casa, que a Loló tinha pego infecção pulmonar, infecção do intestino. E também os exames foram repetidos e com muita fé repetiram-se. Repete e sente uma paz, senti uma paz que não iria dar mais nada. Minha mãe fez as promessas que se não desse nada nos exames, ela não iria mais beber, pois ela bebia todos os dias. E pela honra e glória do Senhor, os exames não deram nada. E esse ano completa 4 anos que a minha mãe se curou também, se libertou do álcool. E hoje comemoramos 4 anos da nossa Loló. De muita saúde, saúde no pulmão, melhor do que o meu. Motivo de meus cabelos brancos. Amo infinito, amor infinito, né? E ontem foi aniversário da minha princesinha Laurinha, de 6 aninhos. Uma verdadeira boneca, que foi do dia 18, né? Agradeço a Deus de novo pela vida dos meus filhos, que Deus proteja sempre a Loló e que ela quer cantar parabéns, e que quer cantar parabéns pra ela, né? Ligou a TV aqui, cantamos pra ela segunda-feira os parabéns, viu? Louvado seja Deus aí, olha que testemunho lindo e maravilhoso, porque Deus é maravilhoso! Ei, a Bruninha entrando conosco aí. Bom dia, família do Cerco, paz de Jesus, amor de Maria. Meus parabéns, Marcelinho, que Deus abençoe grandemente vocês. Amém, Bruninha? Estamos em oração por você, pelo seu parto aqui, viu, amada? Já deu tudo certo em nome de Jesus, querida. Elisângela Calvo, Deus é poderoso para fazer infinitamente mais, não é, Elisângela? Maria Pessuti, Bruna, que Deus te abençoe, Nossa Senhora cubra com seu manto. Lani Rogers, bom dia, família abençoada do Cerco Jericó. Creuza Peracini, bom dia, Marcelinho, bom dia, família do Cerco, a paz de Jesus. Está aí a dona Creuza escrevendo, participando, para que não falem que ela só entra o dia que o Ulisses está, não é mesmo, dona Creuza? Deus abençoe a senhora e toda a sua casa, seu Raul e todos vocês aí. Lucineia Marim, Nossa Senhora cubra com seu manto sagrado. Bruninha, querida, amamos muito vocês. Bruninha, muita bênção aí sobre o Hospital Santa Casa, nesse dia muito especial para vocês aí também. Em nome de Jesus, não é? E vamos lá para a nossa retrospectiva de bênçãos. Vamos ver aqui mais. Ivonete da Farmácia, bom dia. Parabéns para o casal. Obrigado, querida. Eita, glória. Wanda Moreira, peço para a Isildinha Kaufmann, que está internada com tratamento, no tratamento de um câncer. Vamos orando por ela aqui também, viu, amada? Em nome santo e poderoso de Jesus. Talita Neto Fiore, bom dia. Na proteção de Deus sempre. Amém, querida? Sempre, sempre, sempre. José Carlos Suzana, bom dia. Parabéns, que Deus continue abençoando você, fortalecendo a união de vocês, firmada na rocha que é o próprio Senhor. Amém, querida? É isso mesmo. Ele é a rocha. Ele é o Senhor. E na segunda tivemos mais testemunhos, hein, gente? Olha que lindo. A Graziele Tenório também testemunhando pra gente na segunda. Hoje ele recebeu a graça de ser aprovado, né? O Rafael, o esposo dela, numa prova para conseguir uma qualificação profissional. Com a graça de Deus, mais uma etapa foi vencida. E agora vamos para a próxima, em nome de Jesus. Que é só bênção e vitória, Grazi, em nome de Jesus. Segunda foi dia de testemunha, gente. Daí veio a Janaína Ferraz. Glória ao Senhor. Janaína Ferraz, não adianta, nem precisa de se apressar diante do que pedimos e clamamos, pois Deus é um Pai zeloso e capricha em suas obras únicas que somos nós, e prepara com riquezas de detalhes o momento de nos entregar a graça diante da sua vontade, e vai muito além do que pedimos. Ele é mestre em surpreender seus filhos. Foi lindo o comentário dela aí na segunda-feira. Ela que tem sido alvo de milagres lá, ela e sua casa, hein? E daí na terça-feira, a Ana Paula e também o Marcelo Suficial, testemunhando a graça aqui, olha, recebi uma graça que tanto necessitávamos em nossa vida, fizemos o cerco e recebemos um milagre em nossa vida. O Marcelo necessitava de um carro para trabalhar mais novo, um carro mais novo para trabalhar, e não estávamos conseguindo, mas nessa quinta da semana, agora, na quinta passada, semana passada, Deus foi maravilhoso em nossas vidas. Conseguimos comprar um carro zero. Deus sabia o quanto necessitávamos. Te louvo, te agradeço, Senhor. Deus é maravilhoso. Ele é santo e tremendo, amada.
Poderoso nosso Deus. Eita, glória a Deus, hein? Olha, é bênção sobre bênção. Continuamos aqui, hein? Com os testemunhos de bênçãos e de graças. É, também conosco aí a Leide Lucas. Bom dia, Deus abençoe vocês. Amém, Leide? Em nome de Jesus. É, Graziela, foi lindo o testemunho de vocês aí, hein? Que Deus abençoe a próxima etapa em nome santo e poderoso de Jesus na vida do Rafael. Ele é poderoso. Porque ele é poderoso. Deus é Maria poderoso Fernandes. Bom dia, minha querida. Hoje é aniversário do Jonas Fernando. Fernandes. Que Deus abençoe. Te amo sempre, meu filho. Ele é poderoso. Aniversário do filhão aí, né, Maria? Eita, glória. Um abração pro Daniel aí também, minha querida. E pro Jonas, felicidades e muitos anos de vida, hein? Eita, glória a Deus. É isso aí, a piedade convidando a galera ainda aí, ó. Continuando aqui com a retrospectiva de bênçãos de milagres dessa semana no Cerco de Jericó. E na quarta-feira, testemunho de Gabi Tizeu, hein? Quarta-feira, dia 21. A Gabi Tizeu testemunhando aqui hoje. Aliás, tenho participado do Cerco de Jericó com a intenção ao meu casamento, que vai acontecer, e pela profissão. Mas Deus é tão glorioso que tem me mostrado que eu preciso de outras coisas. Eu tinha comportamento de superstições, onde faz alguns anos que eu andava com o Pedro e Coelho comigo. E diante da oração na segunda-feira eu percebi que ainda estava presa a isso e consegui renunciar a esse tipo de comportamento. Oh, glória a Deus! E agora você está aí na presença do Deus que pode todas as coisas, Gabi, porque Ele é santo e poderoso para fazer sempre muito mais na vida de quem acredita e de quem crê na sua bênção e no seu poder. Ele que é o Senhor de todas as coisas. Está acima, está acima, está acima de todo nome, Jesus. Então você que acredita, canta conosco. Ele é poderoso para fazer infinitamente mais. É bênção sobre bênção, é bênção sobre bênção. Cerco de Jericó recheado de testemunhos da semana para a honra e glória do Senhor, hein? Lani Rogers, Helena e Capato Benção, cadê você, minha irmã? É. A Piedade Tigre acho que dormiu, mas a cama... É isso aí, Piedade. Acorda as bênçãos aí para orar conosco. Dia especial também, tem mais gente aí. Gente, irmãos, irmãs, tem mais alguém fazendo também aniversário de casamento, você pode também compartilhar conosco, tá bom? Aniversário natalício, que a Renata Fernandes está fazendo aí hoje, amanhã, né? Já cantamos a musiquinha pra ela aí. Se tem algum irmão aqui que entrou pela primeira vez essa semana, que foi uma loucura, né, gente? Foi uma loucura essa semana, graças a Deus. E não recebi a musiquinha, pra gente receber você pela primeira vez, se manifeste aí que nós também temos uma musiquinha pra você, que está pela primeira vez aí, essa semana entrou pela primeira vez e acabou na correria não recebendo a sua musiquinha, tá bom? Marisa Romero Bacon, bom dia, amados! Bom dia, minha querida! E aqui ainda tem mais, hein? Vamos lá, continuando a nossa retrospectiva de bênçãos. Na quarta-feira ainda, a Eliane Capato Benanson testemunha pra gente. Marcelinho, deixa eu te falar um testemunho. Eu nunca tinha pago o dízimo, só fazia minha doação na oferta. Faz 3 meses que sou dizimista, porque fui tocada por suas palavras aqui no cerco. E está sendo uma bênção de Deus. Que bênção, Eliane. Louvado seja Deus pela sua fidelidade, amada. Porque Deus é santo e faz infinitamente mais na vida de quem acredita e obedece e faz aquilo que ele pediu para que fosse feito, hein? Maravilhoso testemunho também da Eliane Capato, que foi tocada aí e hoje já é dizimista na sua paróquia, para honra e glória de Deus. Maravilhoso! E não acabou não, gente, na quarta-feira ainda, Janaína! Eita glória! Olha só, Janaína Ferraz! Janaína Ferraz! Sim!
passei por 5 profissionais de 4 cidades e todos falaram que não tinha jeito. Eu ia ficar na cadeira de rodas, mas para Deus não existe impossível. Ele mostrou caminhos para que hoje a minha perna ficasse 100% para a honra e glória do Senhor Jesus. Essa irmã que recebeu a graça da cura da sua perna, foi aí cirurgia feita pelo Senhor na perna dela, hein, gente? Ali a parte do joelho que foi operada pelo Senhor, porque a medicina não tinha como fazer a cirurgia, diziam eles. Então Deus veio e fez a cirurgia, colocou ossos, colocou a ligação dos nervos. Gente, é como fez lá em Ezequiel 36. Ele tocou os ossos e deu vida e deu ligamentos. Tremendo! Hoje não só ela anda, não só caminha, mas ela dança no Circo Kids, para você ter noção da graça de Deus, meus irmãos. Ela é a coreógrafa lá com as crianças na segunda-feira. E se quiser conhecer ela, é só entrar segunda-feira às 17h30 e assistir conosco, participar conosco. E ver a graça que Deus fez na vida dela. Amém? Juliana Ferraz, louva a Deus por esse cerco que comecei sozinho. Hoje eu e minha família, toda em oração. Deus é tremendo, olha que lindo. Louvado seja Deus. Deus abençoe aí também você, o seu esposo André e todos os seus filhos aí. Piedade Tigre, acho que choveu só ontem, não deu tempo direito. Janaína, oração por minha saúde e a minha situação financeira. Vamos juntos, porque Ele é poderoso para fazer. Ele é poderoso para fazer. Infinitamente mais. Marilene Galdino, bom, parabéns Marcelinho, que Deus abençoe grandemente sua família. Amém, querida. Gilda Nogueira, Deus me curou de várias situações, Ele é tremendo. Amém, Gilda, que lindo. Deus é santo, não é, minha querida? E Ele faz mesmo. É só clamar, é só pedir, e Ele opera maravilhas e prodígios. Michele Lopes, peço oração pelo meu filho Murilo Lopes, tirando seus medos, transtorno de aprendizado e hiperatividade. Peço também pelo meu casamento, que ele possa ser restaurado no nome santo e poderoso de Jesus. A Marilene também desejando aí a benção de Deus sobre a Piedade e também sobre sua casa. É isso mesmo, gente. Aqui, na realidade, é um desejo de todos nós. Que Deus abençoe a casa de cada um. E que cada um seja abençoado em sua necessidade, em sua família, em sua casa, em seu casamento, naquilo que você necessitar, tá certo? Porque Ele é poderoso para fazer infinitamente mais, muito mais, muito mais. Eliane Soares, bom dia, a paz de Jesus e o amor de Maria. Piedade Tigre, bom dia, amém, a sua também, tá aí, ó. Gabi Tizeu, bom dia, a paz de Jesus, minha querida, vamos juntos. Deus é santo, poderoso, para fazer infinitamente mais. Edilene Rocha, peço oração por uma porta de emprego para Carlos Eduardo. Vamos juntos aqui, tinha mais um pedido ali, não deu tempo de ler. Mas que Deus possa alcançar as intenções todas aí do seu coração, minha querida. Janaína Souza, oração por meu marido. Vamos juntos, Janaína, orando, porque Deus é santo e poderoso para fazer infinitamente mais, muito mais, muito mais. A Janaína abençoando aí também a Bruninha, que está para ganhar o nenê lá na Santa Casa. A bênção de Deus, hein, gente? Hoje, dia tremendo. Dia em que Deus está manifestando o seu poder no nosso meio e vai manifestar poderosamente a nossa oração. Logo mais vamos entrar em oração aqui já também. A Janaína Bilha, bom dia Marcelinho e a todos da família do Circo de Jericó. Que lindo está esse estúdio, hein? Muitas felicidades, Marcelinho, a você e a Rose. Que Deus abençoe imensamente a união de vocês por muitos anos. Muitos e muitos anos. Amém, querida. Abençoe a união de cada um que ora conosco aqui também. Obrigado pelo carinho. Josileia Biazon, convidando a Carolina Araújo aí também. Coloca aí no hospital pra te escutar aí, ó. Tá certo, isso mesmo, orar que nem a Bruninha está lá, olha só, gente. Aqui o pessoal, gente, aqui pensa num povo de fé. Povo de fé tá aqui no cerco. A nossa irmã Bruninha tá lá no hospital sendo preparada pra fazer o parto e está lá orando o cerco de Jericó conosco. Nós queremos também já pedir nesse instante
Sabemos que ela está lá assistindo e orando conosco. Que Deus abençoe todas as irmãs lá, que são as responsáveis pela Santa Casa de Misericórdia aqui de Irapongas. Orar por todos os médicos, pelos enfermeiros e enfermeiras que estão cuidando da Bruninha e de todos os que estão lá também. Que Deus abençoe grandemente a vida de vocês aí, viu? Estamos em oração por cada um que está trabalhando aí neste hospital, para honra e glória do Senhor, lutando pela vida, salvando vidas, cuidando de vidas. Renata Escoton, oração para Fábio Silva, que sai da depressão pela perda de sua mãe, para que se conforme, né? Para que vença isso pouco, supere, em nome de Jesus, né, Renatinha? Em nome de Jesus. É bênção sobre bênção, nosso cerco de Jericó. Tivemos aí a retrospectiva de milagres da semana, de bênçãos, de testemunhos, que para honra e glória do Senhor foi recheada de maravilhas. Quando o coração se apaixona, é, a gente aguenta, e abandona tudo que é contra a paixão, não é verdade? Coração bate diferente. Mas eu sigo sempre em frente. Impulsionado e mesmo sem razão. Quando conheci o meu Senhor. Percebi que o seu amor. Era maior que eu imaginava. Hoje não dá para medir. Sua presença bem aqui. Testemunho da Michelle Lopes aqui. Marcelinho, ontem minha irmã passou a água que o padre fez a bênção no final do cerco em minha sobrinha, pois ela tinha dermatite. A água, quando foi passado, oh meu Deus do céu. Alguém pega esse testemunho pra gente de ontem. Olha que lindo chegando pra nós aqui. Alguém pega pra gente. Tira um print aí, manda no meu Whats, fazendo um favor, que às vezes aí não dá tempo da gente pegar. É, graças a Deus, é muita participação e é Deus agindo poderosamente. Maravilhoso nosso Deus. Vamos ver aí. Alguém pesca pra gente essa benção dessa irmãzinha aí? Testemunho sobre a água ontem, hein? Ontem, né? E todos os dias a gente começa a fazer agora. Hoje é aniversário da minha querida. Eita, passou batido também, Janaína Bilha. Gente, passa muito rápido aqui. Só Jesus na causa. Aguardando alguém mandar um print aí do testemunho. Luizilda Proença entrando conosco de Londrina, não é? Bom dia, povo amado de Deus. A paz de Jesus, amor de Maria esteja com todos, amém? Peço oração para mim, para toda a minha família e para todas as famílias do Brasil. É, sou de Londrina. E vamos juntos, para a honra e glória do Senhor. Isilda, é bênção sobre bênção, minha querida. Irmão, sabe aquele Jesus que estava entrando em Jericó? Ele está presente aqui e pode te curar. Irmão, sabe aquele Jesus que defendeu aquela mulher? Ele está presente aqui e quer te defender. Só ele, tem o poder de andar sobre o mar. Só ele tem o poder que pode te curar. A Né mandou o WhatsApp aí, né? Ele está presente. A Piedade também. Aqui. Obrigado, gente. Vocês são uma bênção e de Deus. Todo o poder, entregue tua enfermidade, pois ele cura todo aquele que crê. É. Ele está presente aqui e vem para transformar. Tocar em teu coração. A Michelle Lopes, né? Olha, Marcelinho, ontem minha irmã passou água que o padre fez a benção no final do cerco em minha sobrinha, pois ela tem dermatite. A água, quando foi passada em sua pele, a água ficou branca e minha sobrinha dizia que estava ardendo, pois tenho fé
que essa ardência que ela sentiu foi Deus curando ela, em nome de Jesus, viu? Ô Michele, eu até peço para você dar uma ligadinha lá para ela e ver, e peça para ela ver como está o braço. E passa para nós aqui, porque eu tenho certeza que Deus tocou nessa pele, curando essa dermatite, para honra e glória do Senhor Jesus. Amém, gente? Que lindo! Ele está presente aqui e quer nos defender, nos curar, nos libertar. Só ele tem o poder de andar sobre o mar. Só ele tem o poder que pode te curar. Ele está presente aqui. Cacilda Matheus, bom dia. Ele está presente aqui. Eita glória. E vem com todo o poder. Tá chegando. Tá chegando. Ele está presente aqui e vem para transformar. Senta ali, meu amor, na cadeira. Tocar em teu coração. É. Expulsar de ti toda aflição. Que bênção, que bênção. Seja muito bem-vinda no cerco hoje. Pega, coloca o foninho aí, amorzinho. Ele está presente aqui e vem para transformar, tocar em teu coração. É, gente, também a Rosana chegando, a Maria de Prensa Brunial, bom dia. Vânia Ladala, é, Marli Teles, bom dia. Tá Ribeiro, é, bênção sobre bênção, gente. Testemunhos que chegam para honra e glória do Senhor Jesus. Olha aqui também a Marilene Galdino mandando. Marcelinho, ontem minha irmã... Ah, tá. É, na realidade é da Marilene Galdino, né? Agora eu não entendi se o testemunho aqui... Ah, isso mesmo, testemunho. Mas é da Michelle Lopes, não é? Depois só confirma lá com a irmã, que eu tenho certeza que Deus tocou e curou aquela dermatite lá. É, amor, você tá vendo umas fotos novas aí, né? Hã? Pega o microfone, né? Fica perto da boca. É, faz um tempinho, né? Faz tempinho, mas aí? Faz um tempinho já. Dá um bom dia pro povo aí, tá todo mundo aí meio ansioso aí, pra te esperando aqui. Bom dia, gente, tudo bem? Deus abençoe vocês. Amém. Então, nossa, aqui... tá lindo o estúdio. Gostou, amor? Quem que fez essa? Eu e a Ana ontem. Essa surpresinha. Só que a Rafaela, ela quis fazer com nós também. Ah, é? Eu fui lá no quarto pegar umas coisas e ela tava já de pé no berço. É. E ela não dormiu não, gente. Ela foi dormir. Eu fiquei daí, eu acabei aqui. E ela ficou acordada. Eu levei ela pro berço, dei mamar, não quis mamar. E aí fui até as três. Ela ficou tão animada. 3 horas eu joguei a toalha daí, falei, amor, eu não aguento não. Ela foi dormir às 4 horas da manhã. 4 horas da manhã, meu Deus. Presente de aniversário aí, ó. Começou de madrugada. É, acordar até as 4. Aí tá lá, arranhetando lá, não quer mamar. Tá com sono, fica chorando, mas não quer mamar pra dormir. Você imagina só? Então, gente, essa aqui, pra quem ainda não conhecia, é a minha esposa, né? É a mulher que Deus preparou para nos somarmos aí, sermos uma só carne e nos ajudar na missão. A missão de salvar almas, a missão de salvar famílias, é a nossa missão. Nossa missão é evangelizar. Então, somos casados há 22 anos, hoje, e há 17 temos vida missionária. Né? Porque a missão é grande na nossa família, graças a Deus. 6 anos de namoro, amor. E mais 6 anos de namoro, né? É, dos 6 anos de namoro, eu trouxe umas coisas aqui também pra gente poder relembrar. Ó, Lu, conhece a caixinha? Pega aí, amor, as cartinhas que aí eu quero relembrar com... Tem umas coisinhas aqui que a gente vai... fazer uma retrospectiva hoje aqui também da casa. Ai, ai, a Fernanda, Luiz, Deus abençoe poderosamente vocês. Lucinei, Marim, meus amores, amo vocês. Amém, minha, nossa querida filha do coração. Um beijo, Lu, tô com saudade já.
José Carlos e Suzana, lindo casal, Eliane e Milan, parabéns, Deus abençoe sempre. Patrícia Rocha, Deus abençoe vocês. Piedade Tigre, hoje não posso chorar. Por que, Piedade? Já passou o... Como que chama aquele negócio lá no olho? Hã? Não, que passa no olho daí é... E não, se chorar, meleca tudo? Rímel? O rímel? Eita, Piedade. Sei não, por que você não pode chorar hoje? Luizão aí conosco, Deus abençoe sua família, Marcelinho, amém. Louvado seja Deus por essa união. Terezinha França, parabéns. Deus abençoe. Cacilda, parabéns você e sua esposa, linda esposa. Deus abençoe sempre, amém. Márcia Dulo, que lindo, estou emocionado aqui. Que louvado seja Deus, Márcia. E que assim seja aí na família. Ah, aqui, essa carta aqui, gente, olha. Partilhar com vocês aqui, olha. Quando eu fui pro seminário, em 95, né, se não me engano. Não tem data, não. Foi 95, né? É, não tem data aí. Mas foi 95. Aí, ela me mandou essa carta aqui lá no seminário. Gente, dá uma olhada. Você acha que o padre ia continuar deixando ela lá pra ser seminarista e padre, né? De batom dos dois lados. O padre abriu a carta, viu a carta, fechou a carta e mandou de volta para ela. Eu fui ficar sabendo dessa carta aqui uns 8 meses depois. Foi. Quando eu fui lá... Não, quando você veio para cá, né? Isso. A hora que eu recebi a carta de volta... A hora que eu recebi a carta de volta, eu fiquei sem entender, né? Falei assim, vixe, agora acho que acabou tudo mesmo, né? Mandou até a carta que eu mandei para ele, mandou de volta. Falei, vixe... O negócio tá mais feio que eu pensava, né? Agora acabou a minha esperança. E o padre lá perguntou pra mim no seminário, Marcelo, você quando veio pra cá, você namorava? Eu disse, ah, padre, quem que nunca namorou, né? Eu namorava, mas eu tinha largado dela já uns 3 meses, né, antes de vir pra cá. Por quê? Não, nada não, só pra saber. Mas aí, depois a gente vai ligando, né? Depois, com o tempo passa, você vai ligando as coisas, né? E aí, gente... Eles me mandaram embora depois de uma semana. Esta carta foi feita com muito amor. Abra o papel e veja uma flor. Ó, e tá cheio de poesia aqui também. Romântica essa menina aqui, sempre foi. Esse peixe chama-se tubarão. Abra o papel e veja um coração. Essa flor chama-se... Essa flor chama-se não. Me deixa... Não, aqui não deu pra entender. Este coração bate aflito. Abra o papel e veja o que está escrito. Eita, meu amor. Pega mais um aí, vamos ver. É, aqui estamos abrindo o nosso baú. Baú da felicidade. Naquele tempo, gente, não tinha WhatsApp. Não tinha celular. Então... Quando a gente começou a namorar, quando a gente voltou o namoro, né? Tivemos nossa primeira etapa de namoro, 1 ano e 7 meses. E aí muitas coisas não estavam muito legais. E a gente acabou dando um tempo. 1 ano e 7 meses de namoro. Ah, foi. Essa foi a que eu escrevi de lá, né? Ah, foi a que eu mandei. Ó. Eu mandei essa carta com o endereço lá do seminário pra ela, né? E depois ela me mandou essa aqui, ó. Olha que coisa, né? É. Aqui eu acho que vai ter. Aqui tem a data lá, não falei, ó. 7 de janeiro de 95, ó. Olha aí, ó. E depois, uma semana depois, foi essa carta aqui pra lá, ó. Mandei essa carta pra ela dizendo que eu estava no seminário. E que ela podia... Olha só aqui a mensagem que eu deixei pra ela. Rose, a distância nunca separa as pessoas. Espero que você entenda isso. Pois a distância, por mais grande que seja, não consegue tirar nossos sentimentos. Aprendi bastante com você. Só não sei se pude te ensinar alguma coisa. Ó, se não soube, perdoe-me. E aprendi mais ainda com Deus. Espero que você deixe ele te ensinar muito ainda.
Era Deus na frente de tudo, viu, gente? Desde o namoro aqui. A direção é o Senhor quem te dará. Este ano que se iniciou, em 95, eu não desejo a você o bom, mas sim o melhor, pois é isto que você merece, né? Olha que lindo. Eita glória. 95, hein? 25 anos, gente, essa carta aqui. 25 anos. As duas, né? Que era uma na semana da outra. Achou mais um, hein, amor? Pega mais um aí. Ah, essa aqui eu fiz com um monte de poesia pra ela. É. Esse aqui tá que nem pergaminho já, ó. Dá uma olhada, tá que nem pergaminho, ó. Amarelo já, esse aqui é mais velho que esse aqui, ó, porque esse aqui foi antes de eu ir lá pra São Paulo. Olha só. Se o meu coração quebrasse, te daria um pedacinho, mas como ele não quebra, te dou ele inteirinho. E foi assim mesmo, hein? Não teve jeito, não. Foi tentando te esquecer que descobri que te amo ainda mais, olha. Isso aqui foi o seguinte, gente. Isso aqui, eu ganhei de uma menina que gostava muito de mim, antes de eu namorar ela. E aí ela que fez todas essas poesias pra mim. Eu achei tão lindo que daí eu passei essas poesias pra ela. Ai, ai. Como que é o amor, né? O amor é como o sol. Uma nuvem pode cobri-la, mas nunca apagá-lo. Olha. Essa é grande, né? Semana que vem fazemos 21 anos e vendo o Marcelo e a Rose, passa uma retrospectiva aqui também. É verdade, né? Muitos estão passando um filme na cabeça aí também, né? 21 anos, olha só. Tem quase a mesma idade nossa aqui, 22 hoje. Olha que lindo aqui. Gente, então, o que a gente quer trazer pra você aqui é que a gente, todos nós temos lembranças, todos nós temos memória daquilo que aconteceu em nossa vida. E aqui no estúdio a gente colou algumas fotos também do nosso tempo de namoro, noivado, casamento, filhos. E tenho certeza que cada um de vocês também tem a sua história de vida, sua história de família. O que eu estou fazendo aqui hoje, enquanto eu fazia isso aqui essa madrugada, Deus colocava no meu coração que a gente precisa fazer memória das coisas boas da nossa vida, sabe? A gente vive numa sociedade que só faz memória de coisa ruim. Só faz memória de morte, memória de tragédia. Você vê memória do tragédia de Brumadinho, memória de não sei o quê, memória das 11 de setembro, memória de tanta coisa ruim e não vê ninguém investindo em memória de coisa boa, né? Então, o que me fez fazer isso aqui ontem, de madrugada, essa madrugada, foi trazer aqui com a gente hoje a memória de tudo que Deus tem feito. Memória de coisa boa, memória de superações, memória de projeto de vida, memória da bênção de Deus. Então é isso que nós precisamos fazer em nossa casa e em nossa família, viu? Trazer sempre a memória das coisas boas. Não permita que... Nós temos 22 anos de casamento e aconteceram muitas coisas ruins também. Mas a gente aqui não tem memória de nenhuma das coisas ruins aqui, porque todas as coisas ruins foram superadas e vencidas pelo poder de Deus e da oração. E a gente carrega só as coisas boas. As coisas que
não deram certo, as coisas que a gente não conseguiu de alguma forma, teve sofrimento, teve tudo, mas vencemos, superamos, estamos aqui para comemorar 22 anos na presença de Jesus, né? Olha que lugar, estamos aqui na presença de Jesus comemorando com vocês. Por que com vocês? Porque hoje vocês são nossa família. Então, a família que Deus nos deu aqui todos os dias, né? Se os meus tios, minha mãe não entrarem para poder assistir isso e viver esse momento com a gente, vocês estão vivendo o que nós aqui como família estamos vivendo. Então, nós estamos vivendo com você a alegria desse dia que vai ficar marcado também. Depois de um tempo, isso aqui também já vai ser memória. Mas hoje, isso é presente de Deus. Então, que Deus possa, na sua casa, na sua família, você que está hoje orando conosco, permitir que Deus traga para você hoje as boas recordações, que é o que nós estamos fazendo aqui, da sua vida, da sua casa, da sua família. Permita que Deus faça isso com você, porque é isso que Ele faz. O próprio Senhor, Ele fez com que os seus vivessem de recordações. Fazer isso em memória de mim, em toda Santa Missa, nós não só lembramos, mas revivemos o martírio de Jesus, a paixão, morte e ressurreição, que foi o ápice daquilo, o melhor de Deus foi na cruz. E aqui eu trouxe, depois eu vou colocar para você ver umas fotinhas aqui, eu trouxe o melhor nosso aqui, o melhor que Deus fez, o que Deus tem feito em nossa vida. Um dia, uma vez que deixamos na presença dEle, uma vez que entregamos a Ele, Ele vem e faz a graça acontecer. Então faça você também essa experiência. Entregue para o Senhor a sua vida. Deixe Ele ir construindo a sua vida. Não do seu jeito, mas do jeito de Deus. Porque o jeito de Deus é diferente. E é isso que a gente comemora aqui. Hoje a gente está aqui para comemorar 22 anos das coisas do jeito de Deus na nossa vida. Porque não foi do nosso jeito. Não foi do nosso jeito, não foi da nossa hora. Né, amor? Deus foi transformando o nosso coração, tem transformado e ainda é uma transformação contínua, porque a gente precisa sempre estar aberto ao mover de Deus na nossa vida, na nossa casa, na nossa família. E enquanto a gente, hoje ela está aqui, porque a gente programou lá, a Stephanie ficou lá com as crianças? Ficou segurando o rojão lá. Que as meninas são espoletas, gente. Então, mas a gente está orando aqui e a Rosa está orando lá em casa com as crianças, fazendo tudo que precisa ser feito, assim como vocês estão aí, orando com a gente, fazendo a correria da casa, arrumando, lavando a louça, limpando a casa, arrumando almoço, lavando roupa, não é assim? E, gente, as coisas de Deus vão acontecendo. A Lu ficou aqui em casa, a Lu sabe o que a gente está falando. Ela ficou aqui em casa, que é uns 3 dias? Foi, acho que uns 3 dias. No Cineia Marinho. É. Ela ficou uns 3 dias aqui em casa e ela sabe como que é a vida da gente. É bem corrido, né? E também, nossa, tenho muito a agradecer ela. Os dias que ela ficou aqui, ela me chama de mãe, mas ela que foi uma mãe pra mim. Porque ela me ajudou muito, me ajudou muito. Nossa, até eu falei pra ela, tava falando acho que ontem, falei, nossa, você é muito esperta, eu nem quando eu vi você já tinha feito as coisas pra mim. Né? Ela é muito esperta, ela é um amor. Beijo, Lu. Que benção. Olha só. Cacilda, Matheus, linda história de vocês, Marcelinho, que Nossa Senhora cubra com a sua família. Linda de Deus, amém, amada. A piedade aí, ó, como é lindo você. É lindo ver o amor de vocês. Casamento na presença de Jesus. É lindo de ver. Parabéns, a piedade aí. Obrigado, piedade. Um beijo. Marilene Galdino, lá de Lupinópolis, hoje meu irmão completa mais um ano de vida também. Eu ofereço a Deus, né? Pra você, Jonas Fernandes. É, que benção, hein? Mas ser mais abençoado do que você já é. Te amo muito, irmão. Deus te abençoe a você grandemente. É isso. Maravilhoso. Bênção de Deus. Porque
Santo e poderoso é o Senhor, não é? E tem feito maravilhas na vida de todos os que buscam e clamam, né? A Lucineia, eu te amo, mãe. Uma alegria estar com vocês. Gente, na presença de Jesus, na presença de cada um de vocês, nessa partilha nossa também, desse tempo maravilhoso que Deus nos deu aqui juntos, nós queremos então fazer aquilo que nós temos feito sempre em nossa vida. Trazer Jesus, trazer a palavra e pedir que pela palavra a gente possa ser inspirado. Porque tudo que a gente tem vivido no matrimônio é inspiração da palavra de Deus. Foi inspirado pela palavra. Nós queremos que essa palavra hoje possa inspirar a cada um de vocês a viver também aquilo que Deus tem projetado para sua casa, para sua vida, para sua família, porque o amor dele é muito maior do que a gente imagina. Por isso eu quero convidar você, que você possa se preparar conosco aí para poder, amor, vamos lembra um fato aí, um fato da nossa história que ficou marcado no seu coração, algo que às vezes Deus quer usar para marcar também o coração daqueles que estão orando com a gente, né? Nesses 22 anos, eu sei que tem muitos fatos, tem muitos momentos marcantes, mas sempre fica um que Deus vem e lembra a gente no momento oportuno como esse. Cita um fato aí de que você viu no nosso casamento, no nosso matrimônio, nossa família, a mão de Deus assim a levar a gente, porque é nos momentos mais difíceis da vida da gente que a gente consegue ver a mão de Deus e sentir ela carregando a gente, né? De toda a nossa trajetória, cita um momento que você Deus recorda a você e que de fato era Deus ali ajudando a gente. Tô lembrando aqui, que veio na memória, foi quando você me chamou. Quando você me chamou no quarto para termos aquela conversa, que você disse que Deus estava te chamando para largar tudo para poder, né, iniciar o trabalho na igreja, assim. Desculpa. Para trabalhar para o Senhor, né? Para largar tudo para trabalhar para o Senhor. Aí pensei, meu Deus, né, ele já está trabalhando, né? Aí ele quer, já está trabalhando, ele quer largar tudo agora para poder, né, assim, entregar inteiramente para o Senhor, né? E foram muitos, muitos, no começo foi bem difícil, não sei se você lembra, a gente não tinha renda nenhuma, a gente de repente acabou tudo, né? Não tinha renda. Nenhuma. Daí demorou um tempo, a Verinha te chamou para ajudar a entregar a cestinha. E a gente tinha uma ajuda por mês, ela ajudava a gente com acho que R$200 na época. 300, né? Era R$300. E R$300 para, né, para cuidar de uma casa, para pagar água, luz. Né, e a gente tinha duas crianças pequenas, né, o Gabriel era pequeno na época, a Ana também. Então foi bem difícil, assim. Mas não demorou muito, demorou o quê? Um ano? Uns 2 anos depois, Deus começou a mandar tudo o que a gente precisava, além do que a gente precisava. Né? E até hoje é assim. Até hoje é assim. O Senhor vem dando tudo que a gente precisa e às vezes até o que a gente às vezes nem está tão precisando. A gente precisa, né? Mas assim, a gente fala, nossa, além da necessidade, é isso mesmo. E cada dia é assim. E eu vejo que Deus, ele, desde quando ele nos uniu, ele tinha um propósito, né? Ele tinha um propósito de, como você disse, de resgatar muitas famílias. E é o que ele tem feito, né? Ele, tudo que aconteceu na nossa vida é para isso, é para resgatar famílias, né? E cada dia mais e mais.
E assim, ao longo desse tempo, às vezes eu pensava assim, à noite eu pensava, meu Deus, e amanhã, como vai ser, né? Como vai ser, a gente, né, não tem isso, não tem aquilo. E logo no outro dia, o Senhor mandava, né? Às vezes eu pensava, até falava para ele assim, amor, nossa, eu estava pensando nisso. Estava pensando nisso ontem. Estava pensando nisso ontem à noite. E já hoje já veio, né? Então o Senhor não, sempre esteve conosco, né? Não nos abandonou em nenhum momento. Nenhum momento mesmo. Sempre esteve com a gente. Em todos os momentos, né? Nos momentos bons, os ruins, sempre esteve nos carregando no colo. E você falando, eu lembrei aqui de uma situação que foi foi perto de uma Páscoa. Nós tivemos um encontro com a Ironia aqui. E daí eu fui no mercado, quando a gente ainda não tinha graça do mercado, né? Que a gente... fazem 17 anos que temos vida missionária. E 15 anos... O Senhor nos honra com ajuda de mercado, né? Mas os dois primeiros anos foi para poder testar a nossa fé. Ele faz assim, viu, gente? É próprio de Deus. Então, quando você está sendo provado, não reclama, não murmure, não blasfeme, porque isso é que vai fazer diferença lá na frente. Tem feito em nossa vida assim. Nos primeiros dois anos, como a Rose lembrou, a gente não tinha ajuda de custo de nada. Então a gente ia, não tinha material, não tinha nada. É diferente quando você tem uma caminhada já, tem livros, tem material de evangelização, como temos hoje, que é a nossa livraria de missão, que o Senhor nos deu, de materiais que foram feitos pelo caminho. Mas o Senhor quis que nós fizéssemos a experiência de servi-lo sem ter nada. Porque nosso interesse não é servir o Senhor para ter alguma coisa, é servir o Senhor. E a promessa de Deus de cada um é de ter ali o seu salário, né? Como ele enviou 72, outro dia a gente viu o evangelho aqui do envio dos 72, e é para eles irem de dois em dois sem se preocupar, não levarem nada pelo caminho, inclusive, que ele ia providenciar. Então esse foi o, para mim e para nós, que eu quis passar para ela no quarto aquele dia, que era assim, ele estava nos enviando e não era para a gente se preocupar no caminho. Mas nessa época, eu era o provedor de casa. Estávamos cuidando da minha mãe do coração, a Rosa cuidava dela, que era de cadeira, de cama, e as duas crianças novas, e mais nossos três sobrinhos também, que a gente cuidava, criava, e mais a irmãzinha do coração, né? Então era uma galera... Gente, foi assim muito difícil, mas muito lindo também ao mesmo tempo, porque a gente via a manifestação de Deus. Então, em 2005, quando tivemos esse encontro com o Ironia aqui, eu fui no mercado, a gente não tinha ajuda do mercado ainda, eu fui no mercado com a Cidinha, a loira, né, do Paulinho, lembro ainda, a gente foi ali no Mole Center, aqui no comecinho da avenida. E a Cidinha me ligou e falou assim, Marcelinho, você me ajuda a fazer a compra do encontro lá no mercado? Porque sozinha é muita coisa. Eu falei para ela, ajudo sim, Cidinha. Então vamos lá, fomos lá. E foi bem naquele, foi bem nesse mês que daí Deus... Foi logo que a gente voltou do ENF, que eu voltei do ENF em 95, lá em Aparecida, que Deus falou comigo lá em Aparecida, eu cheguei e falei para você, né, que eu fui... a gente estava no limite naquele ano, em 2005, quer dizer, em 2005, a gente estava no limite, que em 2003, a gente conversou no quarto, e Deus nos chamou para a missão. Em 2005, a gente estava no limite, e eu estava rejeitando propostas de trabalho muito boas na época, eu lembro, e eu falei para o Senhor, eu não acho justo meu filho... meus filhos sofrerem o que estão sofrendo, se é coisa da minha cabeça, eu vou trabalhar, Senhor, não tenho preguiça. Mas se for um chamado teu realmente, o Senhor vai ter que abrir as portas para a gente, porque não dá. Então, quando eu fui para São Paulo, naquele encontro de 5 dias,
que todo ano tem, né? Só não teve agora esse ano por causa da pandemia. Eu acho que agora, ano que vem, vai ser live também. Então, Deus falou que era para mim cuidar das coisas do Senhor, que das nossas coisas o Senhor cuidaria. Lá, falou comigo pessoalmente, usando um profeta. Eu voltei, gente, com meia tonelada menos nas costas. Porque a gente não tinha condição, às vezes, de pegar comprar uma paçoquinha pro Gabriel, que tinha vontade de comer doce. E esse tempo de Páscoa, foi daí quando a gente voltei de lá e a gente foi preparar um encontro com o Ironi. E no mercado tinha uma oferta, eu lembro até hoje, uma oferta muito bacana de um pacotão de bombom por 10 reais. Era um pacotão de bombom por 10 reais, acho que era um quilo de bombom. Do Sonho de Valsa, bombom do bom ainda. Eu lembro a alegria dele na hora que você chegou com o bombom. Meu Deus, o moleque pulava. Não, mas não foi eu que cheguei, não. Aí, amor, na compra, eu passei lá fazendo a compra com a Cidinha e olhei aquele pacote de bombom e já vi o Gabriel na minha frente. Eu assim, meu Deus. Olha, 10 reais. Eu não tinha 10 reais para comprar o pacote para ele. Sabia que ele ia ficar louco da vida. Mas Deus, que conhece o nosso coração, ele já sabia. Naquela mesma semana, aquela irmãzinha veio fazer visita aqui em casa. Foi na mesma semana. Ela veio fazer visita aqui em casa. Que Deus pediu para ela ajudar a gente no mercado. Então, ela olhou a nossa casa, foi lá mostrar o quarto da mãe, lembra, né? A gente conversando aqui debaixo do pé de amora. E aí ela falou assim, olha, a partir de hoje eu vou no mercado e vou fazer a compra para vocês. Você não tem que ir lá e no mercado fazer compra. Você só vai me passar o seu número de telefone, se você não achar ruim. E daí eu tenho que fazer compra para minha mãe todo mês. Então eu vou, faço a compra para minha mãe, faço a sua compra e ligo para você só passar lá e pegar a compra feita, não foi? A Rose ficou sem conhecer o mercado há 10 anos. Foi, amor? Foi, isso mesmo. A Rose não ia no mercado, porque a irmã já ia no mercado para gente todo mês e fazia. E a primeira, essa foi a primeira comprona que veio aqui em casa daí. Até que a mãe estava aqui em casa, que a mãe era missionária da Assembleia de Deus. E queria me fazer um pastor na Assembleia de Deus. Então os irmãos vinham em peso aqui em casa, traziam cesta, pastores traziam mistura, traziam carne, traziam um monte de coisa. Virou né, uma chuva de gente aqui em casa para levar a gente, para a gente participar na Assembleia de Deus lá com ela. Então eles fizeram um investimento pesado em cima da gente aqui naquele tempo. E a minha mãe forçando a barra para a gente ir para lá, que né, onde se viu, sofrer desse jeito, não sei o quê. E eu pedindo para Deus, Senhor, o Senhor vai abrir essas portas, o Senhor vai mostrar, o Senhor vai me honrar, o Senhor vai honrar a nossa fé. E foi nesse tempo que ele mandou, então, a primeira compra. A gente foi lá buscar com a mãozinha velhinha que a gente tinha. Foi, você quase não passava no portão. Ele quase empinava de tanta coisa que tinha, porque além da nossa compra, ainda vinha umas coisas para sagrada. E era de fardo fechado, de arroz, de açúcar. Né, eu lembro até hoje, fubá, era muita coisa mesmo, era muita coisa. E aí a irmãzinha me ligou para buscar a compra, falou assim, Marcelinho, você vai no mercado que está feita a sua compra, aí as coisas que tiver em fardos é para a sagrada, e as coisas que tiver em sacola é para vocês. Gente do céu, aquilo foi assim para curar a gente aqui em casa, foi um dia da cura, né? O dia da nossa libertação aqui, sabe? De tudo que a gente tinha passado, tudo naquele mês foi para curar o nosso coração como pai, como mãe, e curar também o coração dos nossos filhos ali, da necessidade deles não... Né? Então a gente vê hoje esse pão de queijo que a gente pode levar para as crianças, eu vejo assim, porque a gente já passou isso aqui em casa, não poder comprar um bombom para o filho, né? Então, isso. Então foi cura para a gente, né, amor? E para o Gabriel, para a Maria, para a Ana Flávia, que era... novinha também, e a primeira pessoa que a gente chamou quando chegou o carro, assim, socado, como a Rose falou, foi a nossa mãe, que estava fazendo campanha aqui para levar a gente para a igreja evangélica. Quando eu chamei ela, que eu abri o porta-mala do carro, que não cabia mais nada, né, porta-mala de mãos é grande, né, e tava lotado, não cabia um fardinho, um pacotinho de guardanapo, de tanto que tava cheio de coisa. Começamos a dizer, olha, vem ver a bênção que Deus fez aqui, mãe. Começamos a descarregar, né? Lotou tudo na mesa, né? Na cozinha, as coisas. E o que que tava lá no meio? O pacote de bombom.
Foi. Foi mesmo. Acho que esse episódio que eu falei que eu lembro de você trazer, acho que foi um outro, foi depois disso, né? Porque eu lembro, sim, de você trazendo chocolate pro Gabriel e a festa que ele fez, porque criança já viu, né? É difícil criança que não gosta de chocolate, né? Pensa numa festa que ele fez, né? Foi. Foram muitos momentos assim que a gente recorda da fidelidade de Deus na vida da gente, sabe? E se a gente for ficar recordando aqui, são 17 anos. É muita coisa. São 17 anos que Deus tem nos honrado. Deus tem nos honrado em tudo, como família, em tudo. Se a gente reclamar de alguma coisa, a gente acaba sendo indigno de receber, continuar recebendo, porque a gente tem recebido, acima de tudo, né? A presença real de Jesus na nossa vida, na nossa casa, porque essa é a melhor parte. A melhor parte é a presença de Deus na casa da gente. A presença de Deus na vida dos filhos. Não é? A gente ter os filhos e os filhos, a gente fazer essa educação de pedir bênção todo dia, né? É, de viver, mesmo que na dificuldade dos tempos de hoje, na presença de Jesus, querendo ou não, eles vê, mesmo que às vezes não façam como a gente faz, mas vê a gente fazendo, que é um testemunho, que é isso que vai. Eu lembro quando a minha mãe fazia isso comigo também, eu não fazia o que ela fazia, mas eu via ela fazer, e é o que hoje eu faço. Então isso vai ficar ali, é a marca. Então se você não consegue converter o seu filho no sentido dele fazer o que você quer que ele faça, orar, rezar, ir para missa, não fique forçando muito a barra. Vá você, faça você, reze você por ele. E um dia ele vai estar fazendo isso. Eu lembro, conversando agora com... Aqui, né? A Tati veio testemunhar aqui. Foi essa semana que a Tati veio testemunhar aqui? Foi, né? Não, foi semana passada. Sexta-feira, né? Sexta-feira passada, isso mesmo. Então ela testemunhando, falando tudo aquilo que a mãe dela tinha plantado no coração dela e que ela não valorizava nunca aquilo, né? E foi querer viver a vida dela. Então ela precisou sofrer para entender o que a mãe estava dizendo. E muitas vezes é assim. Infelizmente, a gente precisa conhecer o sofrimento para conhecer Jesus. Infelizmente, tem pessoas que precisam fazer isso. Eu, graças a Deus, não precisei. Para a honra e glória do Senhor, tive meu encontro com Jesus, foi no amor, foi na necessidade de ser amado, e Deus me amou e curou meu coração. Está aí o Marcinho também entrando. Felicidades, 17 anos de fé na união familiar também. O Marcinho, 17 anos, hein? Que benção, Marcinho. Está quase lá, hein? Hoje é 22 aqui. Benção sobre benção, viu, meu querido? E a Lucilena Nézi, que alegria, como Deus é maravilhoso. Parabéns pela bela união, Marcelinho e Rosa, e vocês são ungidos pelo Altíssimo. Amém, querido. Amém. Obrigado, Luciné. É o Marcinho. Marcinho? É o Marcinho. Ah, é o Marcinho. É o Marcinho. É o Estraça Capa. Eita, abençoado. A Regina Espanhol. Parabéns, Marcelinho e Rosa. Que Deus abençoe vocês e essa união maravilhosa. Que Deus uniu, nada separa. É, em nome de Jesus, viu? Vamos trazer, então, nesse momento, quero agradecer ao Senhor por tudo que Ele tem feito em nossa vida, em nossa casa, em nossa família, por tudo que Ele tem operado, as maravilhas de Deus. E eu quero que você possa tomar conosco a sua palavra, a palavra de Deus, a Bíblia, e juntos podemos adentrar nesse momento maravilhoso e ouvirmos Deus falar conosco. Deixa Deus falar com você, porque Ele está no meio de nós. Fala, Senhor, queremos ouvir a sua voz. Tome a sua Bíblia. Lucas 13, do 1 ao 9. Deixa Deus falar com você. Coisas tão pequenas, nas coisas simples. Deus quer falar comigo. Em coisas tão pequenas, nas coisas simples. Eu quero ouvir sua voz.
preciso estar atento a todo movimento do céu em direção a mim. Fala, Senhor. Fala, Senhor. Preciso ouvir tua voz. Preciso ouvir tua voz. Eis aqui os teus servos. Eis aqui o teu servo. Fala, no irmão, na palavra, Senhor, e no meu coração. Lucas 13, do 1 ao 9, deixa Deus falar contigo. Deus quer falar comigo em coisas tão pequenas, nas coisas simples. Deus quer falar comigo em coisas tão pequenas, nas coisas simples. Eu quero ouvir sua voz. Preciso estar atento a todo movimento do céu em direção a mim. Fala, Senhor. Voz, eis aqui o teu servo. Fala, no irmão, na palavra, Senhor, e no meu coração. Fala, Senhor, preciso ouvir tua voz. Fala, Senhor. Que o teu servo fala no irmão, na palavra, Senhor, e no meu coração. Lucas 13, do 1 ao 9. Deixa Deus falar com você. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Naquele tempo, vieram algumas pessoas trazendo notícias a Jesus a respeito dos galileus que Pilatos tinha matado, misturando seu sangue com o dos sacrifícios que ofereciam. Jesus lhes respondeu: vós pensais que esses galileus eram mais pecadores do que todos os outros galileus, por terem sofrido tal coisa? Eu vos digo que não. Mas se vós não vos converterdes, ireis morrer todos do mesmo jeito. E aqueles 18 que morreram, quando a torre de Siloé caiu sobre eles, pensais que eram mais culpados do que todos os outros moradores de Jerusalém? Eu vos digo que não. Mas se não vos converterdes, ireis morrer todos do mesmo modo. E Jesus contou esta parábola. Certo homem tinha uma figueira plantada na sua vinha, e foi até ela procurar figos e não a encontrou. Então disse ao vinhateiro:
Já faz 3 anos que venho procurando figos nesta figueira e nada encontro. Corta! Porque está ela inutilizando a terra. Ele, porém, respondeu: Senhor, deixa a figueira ainda este ano. Vou cavar em volta dela e colocar adubo. Pode ser que venha dar fruto. Se não der, então tu a cortarás. Que palavra linda, gente. Que palavra linda. Não desistir fácil e não se achar melhor que os outros. É uma palavra difícil de colocarmos em nosso coração, essa mensagem tão profunda que Jesus veio trazer. Jesus, mais uma vez, fala que aqueles que estão ao seu redor, vendo as pessoas morrerem, lembra que a gente falava aqui do começo, né? Vieram trazer para Jesus um acontecimento ruim, dizendo que a notícia, vieram trazer a notícia para Jesus a respeito dos galileus que Pilatos tinha matado. Pilatos então tinha matado galileus, que era da região de Jesus, e que tinha misturado com sangue de sacrifício. Você imagina? Além de matar as pessoas, ainda era sacrificado o sangue deles a ídolos. Algo terrível já naquele tempo. Por isso que hoje ainda se tem e se faz muito escondido essas coisas. Não se fica levando. Esse tipo de coisa a mídia nunca mostra. Então Jesus respondeu que se eles pensavam que por não terem morrido daquele jeito, eles eram mais pecadores do que eles. Que aquelas pessoas que haviam morrido daquela forma, porque morreram daquela forma, eram mais pecadores do que eles. Jesus falou que não. Tem muita coisa na vida da gente, na vida das pessoas, que acontece, não é porque a pessoa é ruim. Em alguns casos, o que aconteceu com Jesus, por exemplo, Jesus nunca teve pecado e morreu daquela forma. Mas Deus tirou da morte a vida. E Deus também diz, Jesus falando para eles aqui, revela que o sofrimento que não trazer conversão é um sofrimento em vão. Olha o que Jesus fala: eu vos digo, se não converterdes, ireis morrer todos do mesmo modo. Se nós não tivermos fé, se não vivermos essa dependência de Deus, nós vamos correr o risco de sofrer nesta vida e não tirar proveito nenhum. Veja que lindo a gente trazendo aqui o sofrimento que a gente viveu lá atrás e que trouxe frutos hoje e que começou a trazer frutos há muito tempo e hoje a gente começa a plantar frutos na plantação das outras pessoas também. A gente ajuda os outros a plantarem para colherem também. Uma vez que a gente plantou, né? Que lindo aqui a figueira que Jesus usou a parábola. O vinhateiro queria cortar, né? Não foi isso que eu quis fazer há 2 anos? A gente queria fazer há 2 anos, depois que a gente disse o sim à missão, né? Em 2003, a gente se lançou na missão. Em 2005, a gente passou toda aquela dificuldade e a gente estava para abrir mão. Então a gente também ia cortar essa figueira que Deus queria fazer dar fruto em nossa vida, se
a gente não ouvisse Deus falar. E aqui, então, gente, por isso que é importante, sempre na vida da gente, certo homem tinha uma figueira plantada na sua vinha, foi até ela procurar figos e não encontrou. Então disse ao vinhateiro, já faz 3 anos que vem procurando figos nessa figueira e nada encontro. Corte-a, porque ela está inutilizando a terra. E o vinhateiro então respondeu, não, senhor, deixa a figueira mais esse ano. Eu vou cavar, adubar, cuidar, e se o ano que vem ela não der fruto, daí a gente corta. Que lindo, o que nós fizemos com o Senhor foi a mesma coisa. 2 anos já fazia o que a gente servia ao Senhor na missão, só na missão. E muito difícil, a gente não estava colhendo muita coisa, não era ano de colheita, era ano de plantio. E é isso que acontece, às vezes a gente quer antecipar as coisas na vida da gente. A gente quer colher sem plantar. Olha gente, colher sem plantar é horrível, porque você colhe o que não é seu. Não tem como colher sem plantar. De alguma forma você está colhendo o que é dos outros. Até parece que vai ser bom, gostoso, mas no final das contas não vai, porque você não plantou. Não é seu. Colheu o que era de alguém. Não é assim que quando o pé de jabuticaba do vizinho está cheio, né? A gente vai lá ver que tem pretinho assim, vai, meu Deus, né? A gente tem um aqui em casa, aqui, mas quando está carregado, não tem criança que passa sem entrar ali e pegar, né? Pedir. Então... Eita glória, esqueci de colocar no silencioso aí. Então gente, nós precisamos pedir para o Senhor a graça de plantar. E o que a gente fez na vida da gente foi plantar. Continuamos plantando. Não deu para colher? Prepara mais a terra, aduba mais a terra, que vai dar, vai precisar de mais tempo, vai precisar de mais dedicação. É porque uma coisa, quando você não consegue, você não pode desistir daquilo, se aquilo for de Deus na sua vida, claro, você tem que dedicar mais ainda aquilo, para que aquilo se torne realidade para você, para que aquilo se torne algo real na sua vida, você precisa investir. Puxa vida, hoje a gente começa a colher, né? Olha esse cerco de Jericó, né, amor? Quando que a gente sonhava com isso aqui? A gente nunca sonhou com isso aqui. Nunca. O cerco de Jericó é... faz o quê? Um ano? 2 anos agora. Dois vai fazer em fevereiro, né? Um ano e meio agora. É, o cerco de Jericó é hoje é tudo na nossa vida. É uma benção, é o que, né, o que sustenta a nossa casa, que sustenta a nossa família. E nos sustenta também espiritualmente, né? É, eu fico com o coração inchado, assim, de tanta alegria, né, de falar. Eu falei esses dias pro Marcelo, falei assim, nossa amor, né? É, o Jericó, Deus nos deu a Maria e nos deu a livraria, que foi bem na época, né? É. Depois Deus nos deu o cerco de Jericó e nos deu a Rafaela. Não, nos deu, foi isso mesmo, o cerco de Jericó e depois a Rafaela, né? Porque a Rafaela fez um aninho. É. Foi assim, tudo juntinho. E elas são uma benção na nossa vida. Elas dão um pouquinho de trabalho, mas são uma benção, é a alegria da nossa casa hoje. Assim como é o cerco de Jericó. Tem trazido tanta alegria, tantas pessoas maravilhosas, né? Tem nos ajudado tanto e continua nos ajudando, né? Tantas pessoas que apoiam o cerco de Jericó. Apoiando o cerco de Jericó, também está apoiando a nossa casa, a nossa família, a continuar, né? com essa missão de poder ajudar outras pessoas, né? De poder levar Deus para essas pessoas. E cada dia Deus vem colocando, né, mais pessoas. São tantas pessoas que precisam de ajuda, né? E graças a Deus, com o apoio dessas pessoas, a gente pode estar ali para poder ajudar, para poder prestar um socorro a essas famílias, né? Tanto com oração quanto com palavras, né? Às vezes a gente... com visitas também, né? A gente às vezes vai visitar, e eu gosto tanto de visitar, né, as pessoas. Não consigo sair muito, né, por causa das crianças, né, porque
às vezes não vou, porque às vezes o Marcelo também não consegue fazer a missão dele, se eu vou junto, por causa das crianças, né? Mas, assim, à medida do possível que a gente consegue ir, a gente vai. Mas logo elas vão estar grandes e, se Deus quiser, a gente vai poder sair mais. É no tempo de Deus as coisas. É no tempo de Deus, a gente não pode apressar. E a gente tem esse sonho de sair em casal junto, né, na missão. É um sonho. Veja, né, Deus nos convidou para ser missionário. Nós somos missionários, né? Eu tenho falado aqui que para mim estar em missão aqui, para mim estar em missão fora, a Rosa está numa missão tremenda aqui em casa, para poder dar conta de tudo, tem que ser missionária mesmo, porque fazer com amor, fazer com dedicação, fazer com carinho, deixar de fazer tudo que podia querer fazer para ela, para ficar fazendo para os filhos e para a gente, então é missão grandiosa dada por Deus também. E aí, depois de plantar tudo, vai colher também tudo isso. A gente tem certeza disso, porque Ele é Senhor e Ele é fiel. Então, não desanime. Não desanime quando você se encontrar diante de uma situação que está difícil. Não desanime você quando você se encontrar diante de um lugar que parece que não vai ter saída. Porque desse lugar, Deus quer tirar... se você tiver sabedoria, paciência, como fez na parábola que Jesus trouxe. Por que Jesus trouxe essa parábola naquele dia? Que as pessoas vieram falar de morte, vieram falar de pessoas que morreram, que foram sacrificadas, inclusive, junto com aquilo que já era sacrifício. Jesus trouxe para eles uma parábola de uma árvore que precisa ser cuidada. A vida precisa ser cuidada. Se a vida não está dando fruto, é porque você precisa dar uma cuidada. Dar uma cavada em volta de você, colocar coisas boas, né? Quem nunca na família te falou assim, nossa, essa pessoa só chama coisa ruim, não é? Tem aquela pessoa que só namora com pessoa ruim, ou não se consegue arrumar uma amizade que tenha Deus no coração. Então, hoje é momento de você cavar ao redor de você também, no seu coração, e colocar coisa boa, colocar a palavra de Deus, colocar oração, colocar perseverança, colocar confiança, porque vai dar coisa boa, vai começar a dar fruto, pode ter certeza. Mas faça essa experiência de poder, e se você vai cavar, se você vai fazer o buraco, vai ter que sair coisas velhas ali, vai ter que sair. Alguma coisa vai ter que abrir espaço para entrar coisa boa. É o que a gente vive fazendo aqui em casa. Sempre tirando aquelas coisas, não é, amor? Não se apegando às coisas. Chegou, não usou, vai passando, vai... Aquilo que foi abençoado, abençoa. E todas as coisas, para não ficar juntando, para impedir. Aquele que junta impede a graça de Deus acontecer. É assim mesmo. Eu faço, no mínimo, as duas limpezas no guarda-roupa por ano. Pelo menos umas duas limpezas eu faço e tiro muita coisa. O Marcelo mesmo, ele vê, porque ele que leva para a Sagrada, né, para o bazar. Eu tiro muita coisa. E se tem alguma pessoa assim que eu sinto de doar, né, algumas peças de roupa, eu dou, que eu não dou para essa pessoa, para algumas pessoas assim, fora eu dou para o bazar, né? Mando tudo para o bazar, porque a Sagrada Família, eu falo para o Marcelo, tem que doar mesmo para a Sagrada Família, porque é de lá que vem muita coisa para nossa casa. A Sagrada Família é uma benção na nossa casa, né? Através da Sagrada Família, né? Que as pessoas também nos ajudam bastante, né? Tem muitas pessoas que frequentam a Sagrada que nos ajudam. E a Sagrada é uma benção, sempre foi, desde o início, né, toda a vida, a Verinha, desde quando a gente namorava, né, o Marcelo, né, Borsê, participava nos encontros com ela, tudo, desde a Verinha sempre esteve com a gente, desde o início, né, do nosso namoro, tudo, acompanhou a nossa história, então é muito bonito, né, isso. É lindo porque Deus vai fazendo a obra. E aí você não pode impedir que a obra seja feita. Se você não fizer a sua parte, você impede. Então faça. Limpa teu coração, limpa teu guarda-roupa, limpa o que precisa ser limpo e deixa Deus fazer a obra.
porque Ele é santo. O importante é que você abra seu coração e faça tudo com amor. E hoje, meu amor, nesses 22 anos, eu quero louvar a Deus por toda a graça que Ele tem feito em nossa vida, em nossa casa, pelo exemplo que você é aqui para os nossos filhos, sabe, de esposa dedicada, de mãe. Pesa às vezes o acúmulo de trabalho, venha o dia difícil, o cansaço. Às vezes você se sente só ali, naquela luta, na labuta, porque todos têm as suas correrias, e você é que fica com tudo aqui. Mas Deus vê tudo, viu? Pode ter certeza que você está plantando. Que agora é hora de plantar também. E a gente já colhe, eu falava para ela esses dias, né? A gente vê nossos, em casa sempre é mais difícil, né? Os filhos fazerem as coisas, mas na casa dos outros eles fazem tudo. Eu só escuto elogio dos filhos da gente na casa dos outros. Na casa da gente eles não pegam, às vezes tem que brigar para lavar a louça, né? É bem isso mesmo. Mas na casa dos outros eles chegam e querem fazer tudo, sabe? Então a gente está fazendo certo. É que a gente quer que eles façam do jeito da gente. Não é do jeito da gente, sabe? Quando não sai, é porque não é do jeito da gente. A gente tem que fazer daí. Quando não é feito, quando não fazem na sua casa, não fica cobrando e arrumando intriga. Faça você. É o Mateus 7,12. Fazer aos outros aquilo que você quer que os outros se façam. E você continua plantando amor. A Leandra entrou aqui, ó. Oi, primos, bom dia. Forte abraço pra vocês, amo todos aí, cada um. Vem pra Votuporanga, esperando vocês aqui. Vamos sim, prima. Oi, tudo bem? Vamos sim, assim que der a gente vai sim. Tô com saudade também. Que Deus abençoe, Leandro, e também o Rodrigão lá. É pastor lá, Assembleia de Deus, seu amigão, nossos primos e compadres, hein? Louvado seja Deus. Amamos vocês também, viu? Moram no nosso coração. E eu quero te dar um presentinho hoje, mas é... O presentinho é de Deus, Ele só me usou pra te dar. Aquilo que eu acho que no nosso tempo todo jamais acabará. Esse presentinho vai ficar muito vai ser muito especial para você, porque faz parte da sua semeadura. Lá vem ele, gente. Ixi, tava escondida. O amor jamais acabará. O amor jamais acabará. Mesmo sendo pequenina, sem cortina. Eu tô tão emocionada, gente, que eu tô conseguindo nem abrir a caixinha. Esta casa vai ser linda, se Deus for o construtor. O amor jamais acabará. Nossa, que lindo. Você acredita que eu tava pensando nisso essa semana? Não será um palacete, nem será uma mansão. Esta casa pequenina. Não tô falando. Tudo que a gente pensa, Deus já vai providenciando pra gente. Essa semana eu tava pensando, eu falei, nossa, acho que eu vou comprar uma correntinha pra mim. De Nossa Senhora, porque eu não tenho nenhuma assim bonitinha, né, pra colocar. Eu acho tão bonito. O tijolo paciente, o cimento da união, a família construindo o alicerce deste chão. Jamais acabará.
jamais. Obrigada. Jamais acabará. Bom, eu não comprei nada pra você. Vou ficar em dívida. E ontem, quando eu não tive tempo, falei pra Ana, você tem bexiga de coração aí, porque eu não deu tempo daí comprar. O amor e jamais o único lugar que eu consegui passar ainda foi no mercado, que você pediu pra ele trazer umas coisas. E eu falava pra Jesus, tomara que tenha que eu precise lá no mercado. E no primeiro que eu passei não tinha, então eu fui no segundo. E falei pra Jesus. O que eu pensei lá naquele mercado foi que eu encontrasse lá alguma coisa que pudesse ter pelo menos um pouco da beleza que você tem. E a mais bonita que eu achei lá, aliás, achei muitas flores lindas lá, mas essa aqui eu achei que é a sua cara e o seu coração. Jamais acabará. Não será um palacete, nem será uma mansão. E sabe o que eu lembrei agora, olhando essa rosa, essa flor? Pequenina, que no cerco de Jericó, em 2015, quando o padre, eu não lembro que padre que era, mas ele orava para as mulheres que queriam engravidar, né? Aí eu ficava meio assim, né? Aí eu pensava, Senhor, será que é comigo? Eu falei, se for comigo, se for, né, para a gente ter mais um filho, que o Senhor me dê um sinal no final do cerco de Jericó. E no final do cerco de Jericó, eu ganhei uma flor. Era assim, a orquídea branca. Foi a Sandrinha que comprou, ela comprou, daí ela pegou e me deu, né, me deu a flor. Aí eu falei, meu Deus, esse é o sinal, né, ainda passou um ano, né, um ano depois eu engravidei da Maria. Muito lindo. Obrigada mesmo, obrigada por você ser essa pessoa maravilhosa também na minha vida. Gente, do jeito que vocês conhecem ele assim, alegre, brincalhão, essa pessoa boa, ele é dentro de casa. Sempre, não tenho que reclamar. Claro que tem aqueles dias que a gente quer esganar um outro, né? Quem não tem isso, né? Mas a gente nunca brigou, a não ser falar alguma coisinha assim pro outro, mas brigar a gente nunca brigou. Nunca mesmo, graças a Deus. Porque a gente sempre teve Deus com a gente, sempre cuidando da gente, né? Ali do nosso lado, sempre, desde sempre. Graças a Deus. E eu só tenho a agradecer você, por essa pessoa maravilhosa que você é, com a nossa família, com nossos filhos, né, com todo mundo, né, com os parentes, todos que precisam de ajuda, você tá pronta a ajudar, né, e só tenho a agradecer mesmo, obrigada pelo teu sim, pelo sim que você deu aquele dia lá na igreja, pra gente, através desse sim, a gente poder construir, né, toda essa família linda que a gente tem hoje. 4 filhos. Quem diria, né, que a gente ia ter? Quem diria que a gente ia ter 4 filhos, né? A gente teve 2, aí quando a gente pensou que não ia ter mais, né, Deus nos mandou mais 2. E nos mandou mais 2 também. Mais 2, é. Já estamos mais em 6. É. A Stephanie, que deve estar lá dentro, lá, com as pitocas. É. E ela é a Lu, que está aqui, nossa filhona do coração. É. Nós amamos você. E muitos filhos espirituais que Deus também tem feito em missões. Tenho certeza que o amor que Ele colocou no nosso coração é um amor que
dá para amar quantas pessoas forem precisas, porque o amor é dele. E o amor não acaba jamais, o amor de Deus nunca acaba. E é isso que a gente quer falar para você hoje. Nesse dia em que o amor está no ar, como no começo falaram para a gente no cerco, e eu faço da palavra da Neia aqui, das palavras da Neia, as minhas palavras, viu, meu amor? Meu, o seu presente você já dá para mim todos os dias. Todos os dias. O maior presente é a sua, o seu amor, a sua dedicação, a sua presença. Obrigado por você fazer parte da minha vida. Obrigado por você ter acreditado. Porque eu sei que nem eu acreditava nas coisas que Deus pedia, mas eu tinha que acreditar, eu tinha que usar a fé. E obrigado porque a maior gratidão que eu tenho é que você nunca colocou em dúvida a minha fé. Sofrendo, passando às vezes muitas dificuldades, você nunca, em nenhum momento dos dias difíceis, você chegou em mim e falou assim: olha, tá vendo? Foi errada essa escolha que você fez. Jamais você falou isso pra mim. Isso aí é o maior presente que eu nunca vou poder pagar pra você. Porque se hoje eu posso ser missionário, é porque você acreditou no chamado de Deus na minha vida, fazendo-se missionária comigo. Eu agradeço do fundo do meu coração. Que tudo que hoje, todo ministério que Deus confiou para mim foi devido à sua fé no meu ministério. A primeira que acreditou no meu ministério foi você. Mesmo que eu tenha certeza que às vezes algumas pessoas da família falavam no seu ouvido, mas como que pode, ele, né? Nos momentos mais difíceis. As pessoas não entendem, né? Mas como assim? Falavam para mim, né? Ele vai largar até hoje, ainda perguntam para mim, mas ele ganha para fazer isso? Né? Ele ganha, ele tem um salário? Tem. Tem muito mais. Deus nos dá muito mais. Né? Deus dá a cada dia, Deus não deixa faltar nada. Né? E também a saúde, né? Graças a Deus, os meus filhos nunca ficaram doentes, nunca precisaram ficar internados. Né? Então a gente vê, é Deus cuidando da gente, né? Então isso não tem preço. Não tem preço. Estenda as suas mãos e aquilo que Deus deu pra gente, aquilo que Deus confiou a gente, aquilo que Deus me confiou, que é a bênção, que é a oração, que é o poder da cura, da libertação. Eu quero que você possa receber nesse instante a graça e o poder de Deus em sua vida, a sua necessidade. Visita, Senhor, essas famílias que hoje estão orando com a gente. Visita, Senhor, como o Senhor tem visitado as nossas necessidades. Visita agora a necessidade de cada família. Deus, Tu sabes o que cada família está pedindo agora. O que cada mulher está pedindo agora, Senhor. O que cada homem. O que eles estão orando neste cerco de Jericó, fazendo a intenção, inclusive, deste cerco de Jericó. Senhor, dai a eles, a cada um, a graça de poderem cavar ao seu redor. Tirar a terra seca, tirar as pedras, tirar tudo o que impede o de cada um produzir, Senhor, seus frutos. Destrua agora, Senhor. Destrua com a Tua graça todos os impedimentos. Permita que o adubo agora seja colocado na sua vida. Cave, arranque tudo que não vem do Senhor: falta de perdão, egoísmo, intrigas, divisões. Cave agora tudo isso, arranque.
para que entre o adubo do amor, o adubo do perdão, o adubo da alegria, da confiança em Deus, da fé. Deixe agora ser adubado o seu coração nessa hora, para que você possa produzir frutos. Deus confia em você. Ele sabe que você pode dar frutos e Ele acredita nisso. Receba a graça de Deus no seu coração para que você possa produzir e dar muitos frutos em nome de Jesus. Te louvo, Senhor, te bendigo pela vida da minha esposa, por esta mulher que o Senhor escolheu para ficar comigo, estar comigo e acreditar, Senhor, nos seus projetos, nos seus planos. Eu te louvo e te bendigo, Deus, por tudo que o Senhor tem feito na vida dela e tem feito na minha, através dela. Bendito seja o teu santo nome. Te louvo e te exalto. Te bendigo, Senhor, todos os dias, pelas graças recebidas. A ti toda honra, Senhor. A ti toda glória. A ti todo louvor e toda adoração. E com muita alegria, Senhor, receba agora o coração desses meus irmãos que estão entregando para ti tudo que não vem de ti. O padre está te ligando? Ah, tá mesmo. Vou atender o padre aqui. Oh, glória. Deus escutou, porque ele sabia que eu estava querendo que o padre pudesse dar a benção para a gente aqui. Mas eu não liguei pro padre. O padre ligou. Sua benção, padre. Eu sei que vocês estão ao vivo aí, neste momento. E sendo que vocês estão celebrando 22 anos de casados, não é isso mesmo? Ô, padre, 22 anos de casamento, querido. Olha, louvado seja Deus pela da tua vida, pela vida da tua esposa, por essa família que Deus os uniu, né? E depois houve a multiplicação de 4, beleza, e de 4 pessoas maravilhosas que é da vida de vocês. Então é muita gratidão a Deus que nós possamos agradecer por essa vocação tão linda que é a vocação matrimonial. Amém. E o dia que vocês deram o sim, um para o outro, mas não somente para com o outro, mas para com Deus. E principalmente vocês estão fazendo jus daquilo que é viver uma vida matrimonial. Mesmo diante das limitações, mas que buscam superar através da oração, através da intercessão, colocando sempre Deus à frente de todas as situações de vocês. Então, não tem como não agradecer por esse testemunho tão belo que vocês transmitem para cada um de nós e para a igreja. Amém. Amém, padre. Obrigado pelo carinho, viu? E eu queria que o senhor, nesse momento, pudesse abençoar a gente e, junto com a gente, abençoar também cada família que ora com a gente nesse Cerco de Jericó, que só temos aqui famílias abençoadas mesmo, que estão buscando cada vez mais a bênção de Deus, viu, padre? Sim, que Deus possa abençoar todos aqueles que estão acompanhando diariamente o Cerco de Jericó e tenha alcançado muitas graças, muitas curas, muitas libertações, Jericó, diante da presença de Deus. Então, que Deus possa abençoar a cada família que está acompanhando neste exato momento. Amém. E também, possivelmente, possa que tenha celebrando festa de casamento hoje, ou aniversário, que toda essa bênção caia sobre a sua vida, a vida da sua esposa, a vida daquelas pessoas que Amém. Estão aí nos acompanhando. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Rainha dos Apóstolos, de São Vicente Palote, de todos os anjos e santos, santifique, Pai, as famílias que aqui nos acompanham pela vida do Marcelinho, pela vida da sua esposa,
Multiplique neste dia, todos os dias da vida deles, todas as bênçãos necessárias na vida deste casal e também na vida dos filhos, em toda a família. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Amém. Obrigado. Viva as nossas famílias! Viva! Padre, Deus abençoe pelo carinho com a gente, viu? Amém, amém. Louvado seja Deus pela tua vida, Marcelinho. Amém, querido. Que louvado seja o Senhor pelo seu ministério e pela sua vida também, viu? Amém, amém, amém. Vamos juntos sempre em oração, tá? Beijo, padre. Obrigada, amém. Viu? Deus abençoe, querida. Amém, o senhor também. Fica com Deus, tchau. Amém, tchau. Que lindo, né, gente? Olha, eu peguei o celular pra poder tentar falar com a Cida, pra falar, Cida, tenta falar com o padre, ver se ele dá uma benção pra gente, né? E aí eu esqueci, não fiz, e ela nem viu o telefone tocando aqui. Que é, tá... Deus ouvindo o nosso pensamento, né? Deus ouvindo o nosso pensamento, né? E agora quero também convidar você a recebermos mais uma bênção aí, né, também, sobre a nossa água, sobre tudo isso que também nós queremos pedir que o Senhor abençoe, para que a gente possa ficar também na bênção do Senhor aí, sobre todas as coisas, tá? Então pega a sua água e vamos juntos nesse momento receber também a bênção do Padre Oscar sobre a nossa água e sobre tudo aquilo que nós colocamos na presença de Jesus agora. Bom, querida irmã, você que está me ouvindo neste momento, eu sou o Padre Oscar Rodrigues de Souza, aqui da paróquia São Francisco de Assis, em Arapongas. E essa bênção para você, né? Você que participou do Cerco de Jericó, abençoado por Deus, esta grande maravilha, esta grande bênção, né, que você recebeu na sua vida, que Deus possa continuar te abençoando. E também a minha bênção sobre você e também sobre esta água que você tem aí na sua casa, na sua mão, que Deus abençoe esta água, que você possa tomar, possa usar de acordo com a santa vontade de Deus, e receber muitas bênçãos e graças do céu em suas vidas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Deus abençoe. Amém. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, e sua mãe Maria Santíssima, amém. É, o amor jamais acabará. Que Deus te abençoe, que você tenha um final de semana abençoado na presença do Senhor. Um domingo santo, não esqueça de ir na missa, hein? E colocar todas as intenções do cerco lá no altar do Senhor, porque é isso que também nós vamos fazer, tá bom? E nos encontramos, olha, amanhã temos a nossa live lá na Sagrada, né? Às 18h30, tá bom? Das 18h30 às 20h30. Vamos juntos nessa presença maravilhosa do Senhor lá. Participe conosco nesse momento tremendo também, tá bom? E na segunda-feira nos vemos aqui às 9h da manhã com mais um Cerco de Jericó. Um beijo no seu coração. Deus te abençoe. Quer se despedir deles aí, amor? Deus abençoe, gente. Que vocês tenham um ótimo final de semana. Fiquem na paz do Senhor. Amém. Até segunda, gente. Deus abençoe pelo carinho de todos. O amor jamais acabará. Acabará, não será um palacete, nem será uma mansão. Esta casa pequenina é o vosso coração. O amor jamais acabará. Acabará. O tijolo paciente, o cimento da união,
a família construindo o alicerce deste chão. O amor jamais acabará. Jamais acabará.